É assim que acha problema na suspensão do Fiat Uno, do seu carro aí. Você remove a roda, levanta o carro e faz esse movimento aqui, ó. Aí você confere essa ponteira de direção aqui, ó, como é que ela tá, se tem folga, você faz isso daqui com ela. Se tiver folga, a direção vai ficar trepidando. Aqui também você vai fazer assim, ó, para ver se o pivô tá bom. Você vai fazer assim para baixo e para cima. Ó, tá vendo que eu não consigo nem mexer aqui, ó? Se o pivô tivesse ruim, ele ia ficar dançando aqui para baixo e para cima. Aí para você saber se tem aqui uma barra de direção ou uma bandeja, né? A bucha da bandeja, no caso. Isso daqui, ó. No Fiat Uno, isso daqui que é o braço oscilante aqui, como se fosse a bandeja do Palio, do Gol. Você mexe ele pro lado assim, desse jeito, ó. Ó, tô colocando força aqui, não tá mexendo não. Se ele tivesse frouxo aqui, você ia ver se a bucha tá boa aqui. Aqui também tem esse braço aqui, ó, com as buchinhas aqui. Você pode conferir se tá boa ou não. O Fiat Uno faz muito barulho de lata aqui, ó, essa lata aqui, ó. Então talvez você ache que a suspensão é só essa lata aqui que tá batendo nessa peça aqui, ó. É assim que confere no Fiat Uno se tem folga, por que que tá fazendo barulho.